aí? E aí? Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Você está em mais um vídeo do canal? André Amorim. André Amorim. Se você não é inscrito, inscreva-se. Deixe seu like e ative o sininho caso você curta essa bagunça que ele faz também. Hoje, o que está mandando nesse vídeo é um golzinho GTI do amigo. É do Dalto. Trocou bico, porque só o bico tava pequeno. Lembrando que a última vez que veio foi no dia da entrega do teu carro, 462 cavalos. Porém, magro. Magro. Do tipo, se continuasse ia quebrar. É. Foi só pra fazer número. Agora tem bico sobrando. Que nem Deus faz. Vamos ver como é que tá vindo. Fez o O-ring e trocou bico. Isso aí. Bora ver? Bora. Bora. Ó, só pra vocês terem uma noção. Aqui, ó. 475 cavalos. Bora ver. Tô de fora e tô tremendo. Já vim de você dá? Vai? Você vai? Não dá. Não dá. Hã? Dá não, eu tô apresentando. Uma abertura, não. Era a condição? Abertura, não. Vai chegar, velho. Parabéns. Valeu. Você vai fazer parte agora do clube dos 500. Rapaz. Mas o ruim é que acabou a turbina. É isso, então tem gasto. É agora. Isso, é isso. Chegou, mas é foi isso. Parte, né? Nossa, é. Senão não tinha graça, né? Nossa, foi da hora demais. Vai tomar no cu, mano. Você é louco, Dalto. Mano, clube dos 500. Ô, oh, dia 28, C, ó. Mano, o que que tem teu carro, velho? É um 2.0, bloco alto, 8 bico, uma... um booster controle, um comando e vento pra dentro. Vento. E vento. 2,5 kg. E o segredo é o André, da ML Race. Da hora, mano. Tô contente. Você tá maluco. É muita potência. Ficou bom mesmo. Credo. Agora, né? Vê se começa aí que eu vou tomar fera, né? Eu sei que eu vou tomar pau, mas dia 28 eu vou desafiar o Fê. É nóis. Tamo junto sempre. Bora. Ah, bora. Olha esse golzinho que top. My tea's gone cold, I'm wondering why. Got out of bed, oh. My morning rain clouds up my window. And I can't see it all. Even if I could, it'd all be great. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad. It's not so bad.
essa maré, Fiote? Ah, mano, tem motor, câmbio forjado, turbina HX40 e FT500. Só? Vamos fazer só? Só. Só uma coisinha de leve. Não me erra não, filho. Coisinha de leve.